Oi galera, estamos com mais um vídeo aqui no canal. Né galera, hoje nós vamos jogar Roblox. Aqui né cara, se a internet dá ajuda. Sem ver, hoje entrar. Que isso? Viu cara, também conta. Cara, daí bora. Ó, se você esse jogo aqui participa do jogo quiz não é verdadeiro, que eu tô jogando. Eu não vou de mentira que eu tô jogando. Então, mas hoje nós vamos jogar. Vamos botar com ele 2, né? Eu ainda não fiz o último, se espera um. Eu já joguei um, já terminei um. Acho que eu não fiz vídeo, cara. Eu quando ele não seu canal. Hoje porque eu entrei porque Heaven. Galera, eu entrei em Book Heaven sem querer, né? Galera, isso, cara, eu entrei no Book Heaven. Se vai ser Book Heaven, deixa eu ver aqui. Eu não gosto. Sempre que eu Book Heaven. Não, isso aí, ó. Toma. Isso aí. Aqui. Galera, eu vou botar bota esse filme já pra amanhã ele chover, tá bom? Pra amanhã ele se atender as coisas. Só. Ó, quando tiver uma criancinha, um bebê grandinho, tá bom? Pra mim aprender. a sua bebê é grandinho? Tipo você? É? Olha pra aprender a ser bebê. Se for num lugar assim, Galera, finalmente conseguimos sair, cara. Depois de muito tempo conseguimos sair, cara. É. Só lá tá 41%. Comente sua bateria. pra você não precisar assistência. Meu Eu já vi. maior rival. O Carlos. E aprendi não, né? O arroba Túlio Fruit. O Isca. Não gosto dele. Meu Mercedes Mopli e o Meca. Eu gosto deles. Mas eu não gosto dele. Uma coisa. Dele. Uma coisa. Dele. No YouTube, cara. Eu deixava ver. Eu deixava, cara. Galera, só que meu celular não vira coisa, né? Porque o celular da minha mãe, mas um dia eu quase já gravei um vídeo, né? Mas não. Deixa eu aqui inscrever no canal, remove friends, tipo, Heaven, comenta. Eita, mas se você gosta disso, só faz tudo. Eu participando, eu vou aprender que eu já tô vendo Ok. Aí, Eu não sei porque eu tô com essa menina. Ah, sim. Ele sabe que eu não gosto. Ó. Eu sempre quis pegar. Tô vendo aqui. Pesquisa.
dinossauro, dinossauro. Ok. Galera, vamos continuar o vídeo. Fecha o porta. Oxe, mas ela já tá fechada. Galera. Oh, meu Deus. Se souber que você tá aqui, ela vai ligar, viu? Já que entrando também, acho, mas eu vou passar. Vai com ele. Gato, porque ele vai querer estar aqui. Não tinha. Isso não é, né, cara? Já tá melhor. Ele toda hora grita, eu sou melhor. Aqui, ó, sou melhor. Sou melhor, sou melhor, sou melhor, sou melhor. Eu sou melhor. Sou melhor, sou melhor. Sou melhor. Não, você não toca. Irmão, grava o vídeo pra deixar. Então, galera, bora. Vou botar aqui, né? Ixi, ainda bem que não pensar. Pô. Até aqui, né, gente? Enfim, galera, na frente. Né, galera? Aí temos quase você morrer com a gente 3 minutos. Eu acho. Eu tô muito careca. Essa foi na sorte, cara. Mas perdemos na sorte. Aqui, quando eu fizer 3 minutos é porque eu vou bater o meu recorde. Compre de tudo na Shopee. Encontre moda feminina, masculina, acessórios e muito mais. E toda compra tem a garantia Shopee até você confirmar que recebeu o pedido. Quer comprar com segurança? Olha na Shopee. Muito tempo não. É um pouco curto, né, cara? Então, gosto de matar. Aquele recorde. Cara, acabamos de botar o cronômetro. Quando nós pegamos a hora, nós vamos ver. Assistir, né? Ixi, galera, eu acho que eu fiz errado. Vou sair em outra coisa. Era pausa. E galera, bora. Cara, eu me enganei. Onde eu oferecerei? Irmão. Na minha casa. Olha. Galera, vamos. Eu ligo pro barulho. Vai no mar. O pai.
Palho. E criança ainda tem que botar Maria E por um A Nazaré vai botar a Maria Alice aí. Quando o palho. Troca de lugar. Troca de lugar. A primeira nota que a Nazaré coloca a Alice aqui.